Wow. Thank you.
Eduardo, Marco. Parece que tem algum contato, alguma ligação com algum órgão do governo? Tem apoio, recebe apoio da Fundag e da Prefeitura. É só por curiosidade, né? Agora me diga, por favor, a casa da Carolina também, né? Já tem alguma. Carolina é Fundag. Fundag, mas também trabalha com meninos de rua. Não, 06. Crianças em situação de risco, toda e qualquer criança, nós não trabalhamos só com meninos de rua, trabalhamos com qualquer coisa em situação de risco. A gente atende a denúncia por telefone, né? E a gente vai no local averiguar. A gente também trabalha com orientação e trabalha nas comunidades, trabalha de prevenção, porque nós temos nas comunidades. Eu trabalho muito sério, estamos 3 anos aqui no SOS Crianças. Fundamos o SOS Crianças. A gente tem hoje uma base assim de 40 casos mensais, atendidos. Mas a demanda é bem maior, mesmo que a gente chegue a fazer 75 demandas. Mesmo com o estatuto que a gente agora está muito solta. Ah, eu já estava uma semana atrás. Para que ele não queira essa vaga na vida. Não, foi. 3 anos, gente. Foi fazer. Primeira foto da Casa da Cultura. Você tem muito tempo agora? Cooperativa das Bordadeiras. Agora já funcionava com o núcleo de bordado desde 82, certo? Da Fundação. Como se chama esses tapetes? Tapetes Camaragibe. Tapetes Camaragibe. Camaragibe. Cidade de Camaragibe. Estado de Pernambuco. Trabalho totalmente manual. Totalmente com mão. Não temos uma máquina, nada. Não. E ela que faz, é uma das. Thank you.